número 71. Alex Júnior, fala, carne. O cerimonial de entrega da premiação na modalidade de ciclismo, prova cross country dos 31º Joguinhos Abertos de Santa Catarina. Terceiro lugar ao atleta Marcelo Vinícius Godin, do município de Chapecó. Segundo lugar ao atleta Pedro Coradini Goularte, do município de Insara. Premiação de primeiro lugar ao atleta Alex Júnior Malacarte, do município de Insara. A corrida foi bem bacana, uma largada bem forte. Já na primeira subida selecionou alguns atletas e como choveu no dia anterior, a pista ficou bem técnica e tinha umas subidas que não dava para passar pedalando. Isso era uma dificuldade a mais. E quem conseguia passar empurrando bem, conseguiu abrir. E a pista é bem divertida, assim, com partes difíceis, partes bem roladas, técnicas, bem completa a pista mesmo.